Vambora, vambora, gringo. Esquece de deixar dinheiro pra me comprar os bagulho. Sim. Um cachorrinho, pai. Um cachorrinho, amor. Um cachorrinho, pai. Você tá falando sozinho aí? Tá sim? Tá sim? Tá sim? Caralho, o gringo não inicia logo. Upset. Em que posição é essa? Tô numa briga pelo primeiro colocado aqui. Tá caindo em terceiro. Nossa, não era pra ter soltado o turbo, mano. Eu rodei ali atrás, né?
chegando. Tá em sétimo. Sexto. Ah, tava em último, tô em sexto, tá bom. Bem quinto, mano. Um quarto. Terceiro, ufa, aí sim, moleque. Ai, caralho, eu sou do turbo, filho da puta. Caralho, consegui chegar em terceiro ainda. Chupa, moleque. Eu primeiro, eu tava em primeiro, bati, fui pra sexto. Depois eu bati de novo, fui pra décimo primeiro e cheguei em terceiro. Tá bom. Jogo muito. Só porque você ganhou. A única. Tem que ver. Essa fera, bicho. Tomar NC, não consegue. Jogando com a minha conta upada fica fácil, né? Né? Tudo a ver.